Cláudio Hanna disse que não se dava bem com José Wilker. Cláudio Hanna encerrou sua participação na novela Vai na Fé. No último sábado, ela foi convidada do programa Conversa com Bial e comentou sobre sua parceria com José Wilker na novela Próxima Vítima, exibida em 1995. Ela disse o seguinte: "Ele foi um dos pares românticos mais incríveis. E olha que a gente não se amava, não se dava bem e tal. Não era uma pessoa amiga minha. Mas em cena, era de uma intimidade, de uma inteligência, era muito incrível." Ela também falou sobre as críticas das pessoas em relação às cenas de violência contra as mulheres na mesma novela. "Apanhava bastante, e as pessoas ficavam muito felizes. O Brasil parou para ver aquela cena da escada. Hoje em dia, não se pode fazer uma cena dessa. Espancar uma mulher porque ela traiu? Imagine se a mulher espancasse todo homem que a traísse. O mundo mudou muito e que bom", disse Cláudia. Faustão disse que está aposentado. Durante um evento de MMA, em Las Vegas, nos Estados Unidos, Faustão disse que não pretende voltar a trabalhar. Na Globo, Faustão apresentou o programa Domingão do Faustão durante 32 anos. Depois de sair da Globo, comandou o Faustão na Band por um ano e meio e, segundo ele, agora está aposentado. O que você acha? Deixe seu comentário aqui. Ficamos por aqui. Obrigado por sua companhia. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Até a próxima!